vozes da destruição. Devastação ecoa nos ouvidos da ilusão. Cegos caminham à beira do abismo dos tiranos, pesadelos que enfocam a sanidade. Pelo simples fato de nascermos originais e morrermos cópias. Quanto tempo isso vai durar? Não importa, não quero protestar. Só quero expressar o meu pensamento. Seja feliz. Não deixar.